Muito boa noite a todos. Seja bem-vindos a mais um podcast de Cara com crack, Eu sou Anderson Rock, a voz da base. Ao meu lado, Danilo Santana. Boa noite, Danilo. Boa noite, Anderson. Muito bom estar aqui. Essa noite, hoje vamos receber dois convidados especiais. Bruno Martins, empresário de jogador de futebol, presidente da BMS Sport. Bruno, seja bem-vindo. Prazer ter você aqui no nosso programa. Obrigado, Anderson. Obrigado. Agradeço muito o convite. É um prazer estar aqui com vocês. Kaique Cordeiro, esse que eu já posso chamar de meu passa, que estou sempre encontrando aí nos campeonatos, representante da BMS aqui no Nordeste. Boa noite, Kaique. Boa noite, Anderson. É um prazer estar aqui com você. E hoje em é um ambiente diferente, né? No estúdio, fora do campo. Pois é. Muito antes de nós começarmos a falar de futebol de base, eu gostaria de saber como começou aí essa parceria aí de Bruno, Mascaíque Bahia, São Paulo. Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Legal. Até brinquei antes da gente entrar no ar. Que eu vou jogar a pegadinha pro Kaique, hoje ele vai falar. Oh. E, a, e, a, e essa história é legal, é, é, eu acho que é muito melhor ele explicar como é que foi. E, e eu acho que vai ser legal a galera entender um pouquinho como iniciou essa, essa, essa resenha e depois virou um trabalho profissional como tá hoje. Rapaz, Anderson, eu, eu falo que essa... Da forma que aconteceu, foi uma forma muito bacana. É, a, a gente vê o Bruno na rede social falando de, de ser humano, de cuidar, de cuidado... E comigo aconteceu na, na pele, né? Eu tava, ele tava contando uma resenha do. Uma resenha do. De uma... De uma transação que ele fez pra Europa. E aí eu vendo aquilo ali, acompanhava ele pela rede social, e fui lá e falei, ô Bruno, é, cara, parabéns, tal você é espelho, não sei o que, não sei o que tal. Eu parabenizando ele pela, pela transação e falava que ele era espelho, porque eu tava começando, né? Aí ele falou assim, cara, posso repostar essa mensagem? Aí eu falei, pô, o cara me respondeu, velho Pode sim, cara, é um prazer e tal. E daí em diante, Bruno foi aquela pessoa que me ajudou a, a dar conselhos, a falar como faria para entrar no mercado, ensinando como é que eu entraria para ter abertura nos clubes. E daí em diante foi aquele cara que veio ajudando, ajudando, ajudando e tipo sem interesse, aquela coisa assim de sem me conhecer, somente pela rede social, já ajudando, conversando e mantendo contato. E daí em diante foi parceria, parceria. Ensinou, é, eu parceria. cheguei. Aí eu teve a competição do Dani Camp ano passado, né? E eu postei no Instagram que eu ia estar tá presente, que aí naquela época eu tava só com a Alambique, e eu decidi vir para cá e eu postei no Instagram que eu estaria aqui em Salvador, e ele falou: "Pô, cara, posso é, te conhecer pessoalmente para a gente conversar?" E aí ele falei: "Claro, pô", a gente se conheceu ali, conversou, e ele falou: "Cara, não é que ele não fala muito não, mas eu tenho um menino aí que eu queria te mostrar, e diferenciado". Quando eu, e quando eu fui ver o Lionel e eu gostei para caramba do Lionel, um menino cheio de potencial, história também bacana, né? Do que estava acontecendo, e aí é dali que a gente startou esse, esse trabalho e eu comecei a enxergar o potencial que o Kaique tem, é, a forma dele enxergar o trabalho com a base, com a iniciação, o carinho que ele tem pelas crianças, o respeito que ele tem pelos pais, e aquilo me chamou a atenção naquela semana aqui da Dani Cup. E depois dali a gente continuou conversando por causa do Lionel, né, que acabou entrando para a BMS, a gente levou ele para Palmeiras, e a relação começou a, a se fortalecer de uma forma mais profissional. E eu comecei a observar mais o talento que ele tem, a postura que ele tem como profissional, até a hora que eu decidi fazer o convite para ele se tornar membro aí da BMS. Hoje, é, na verdade, ele é o Bruno Martins em Salvador, né? Repres eu, eu, Brasil, eu, eu... Representa Salvador ou representa todo Nordeste, o Nor todo Nordeste? Todo Ele oh. representa o Brasil inteiro. Onde ele quiser <laughs> falar da BMS, ele tá <laughs> Que coisa oh, deixa boa. Deixa eu falar, quando ele fez o ah. convite, ele falou assim, cara, e aí, tá rico? Eu falei, ô, oh, velho, longe disso, cara. Ó, <laughs> oh, tem uma proposta para você aqui, ser meu representante aí no Nordeste. Eu falei, ó, oh, não quero saber de valores, não, hein? Tá aceito. Não quero saber mais, dinheiro, mais nada, tá aceito. Quero estar tá dentro hein? do processo tá aceito, aí. aí. Eu, eu falei, tá então é de graça, pô. pô <risos> <risos> Bruno, nossa página é toda voltada aí, o futebol de base. Garotada aí, 6 a 15, 20 anos. E eu queria falar contigo o seguinte: sabemos que a maioria dos garotos, ou praticamente todos, sonham em ser um jogador de futebol. Então, a pergunta que eu queria lhe fazer é o seguinte: existe uma receita pronta pra isso? Não. Não existe. É, eu acho que a gente precisa ensinar os pais e essas crianças a respeitarem o processo e a entenderem que o processo é muito longo, é, principalmente nesse trabalho de iniciação. Acompanho o Instagram de vocês, fazem um trabalho muito legal. Obrigado. É, levam essas crianças aqui do, da Bahia, do Nordeste, essas competições, para o Brasil inteiro. E é, tá de parabéns, é muito legal que, te, que a gente possa encontrar mais pessoas fazendo esse tipo de trabalho. Mas voltando à sua pergunta, é, é muita dedicação, é, é realmente abdicar é, de algumas coisas no momento certo, é os pais entenderem que o mais importante é formar um grande homem primeiro, para depois um grande atleta, é, pressionar menos os filhos e por aí vai, são N fatores, é, eu sempre falo dos quatro pilares que a gente vai falar é, mais para frente, mas o principal para essas crianças é que eles se divirtam e, e procurem é, estar em locais que vão focar no desenvolvimento pessoal e da qualidade realmente técnica dele e aí assim ele vai se desenvolvendo durante todas as etapas o que é que você diria para o pai para que ele possa os conselhos que possa dar para o pai nessa base de 10 de 8 aos 15 anos né que mais mais ou menos se forma o um atleta então cara eu sempre falo que eu era um pouco contra esse tipo de, de trabalho muito precoce Uhum. É, depois do Calma Basílio comecei a, a enxergar mais o trabalho que era feito com esses meninos, é, comecei a enxergar mais esse mundo da iniciação é, e me preocupou muito a forma que os pais é, se colocam com essas crianças, a forma que os pais é, enxergam o futuro dos seus filhos, né? Colocam um, um, um sonho de repente dele, às vezes eu enxergo o sonho maior nos pais do que na própria criança. E isso transfere uma pressão muito grande e aquilo começou a me incomodar e eu falei, cara, peraí. Precisa ter alguém fazendo realmente um trabalho voltado educacional para essas famílias. Né? Então, o, o trabalho na base, isso não pode ser só dos clubes. Formação, é, parte técnica, parte tática, ensinar essas crianças. Isso parte da nossa, é, a nossa obrigação. A partir do momento que a gente é, cria uma relação, cria um compromisso com uma família, a gente precisa entender o contexto familiar e educar. Esses pais, para que eles entendam como vai ser todo esse processo e deixar as crianças leves, para que elas possam brincar, se divertir e entender que o futebol, no momento certo, vai trazer muita pressão. Então, se você jogar essa pressão antes, a gente corre um grande risco de ter homens frustrados lá na frente, porque a gente sabe que, infelizmente, é a minoria, a grande minoria, que vai se tornar um grande jogador no futuro. Eu até já vi muito assim: pai, que ele tentou ser jogador de futebol, foi um jogador frustrado e hoje ele. Bota todas as fichas no filho. O que, é que você já me diz disso? É... Isso tem, acontece muito. Demais. No que... Demais. Demais. Você hoje. Vive demais. isso Totalmente. Hoje eu tenho um filho de 8 anos, né? Então, é muito legal porque eu vivo os dois lados. Sim. Hoje eu faço um trabalho é, na internet para levar conhecimento. Eu tenho um curso hoje, que é o Além do Campo, rodando aí o Brasil inteiro para ajudar essas famílias realmente. E eu, como pai, às vezes no início. Que eu comecei aí nos jogos do meu filho, eu já me peguei fazendo algo, algumas coisas que, não, que eu não sou de acordo. Super proteger. Pela emoção. E às vezes não pressionar realmente. Às vezes teu filho não vai bem, você fala, caraca, meu. E aí, vamos? E não pode. A criança, quando ela vai atuar, quando ela vai jogar, a primeira pessoa que ela se preocupa em não decepcionar é o, o pai, pai e, a e a mãe. Ela não tá preocupada com o treinador, ela não tá preocupada com o coleguinha do lado, ela não tá preocupada com a torcida, aquele ginásio todo mundo gritando. o campo. Joga os pais. Joga os pais. Então você vê às vezes uma criança errar e olhar para o bancada, aquilo já me preocupa. O que ele tem em casa? Então eu sempre falo é, que os pais eles precisam ser o grande pilar de segurança dessas crianças. Só dessa forma que você vai conseguir desenvolver, respeitar os processos, a etapa, a transição de cada fase de uma maneira organizada e calma e transparente, para que o menino tenha uma sequência legal é, na carreira dele. Independente se ele se torne um grande jogador lá na frente, mas dessa forma ele pode se tornar um grande homem. Agora se você pressionar no momento errado, isso vai prejudicar muito lá no futuro. E é, e é isso que o que a gente mais procura, né, Bruno? É dar, dar entendimento aos pais, para que os pais que estão tá no dia a dia, o tempo todo com os meninos, possam estar tá passando para ele o ensinamento que a gente passa para os pais. Você falou aí sobre pilares. Quais são os pilares que você realmente acredita na formação dos atletas? Na verdade, hoje um jogador de futebol precisa estar forte nos quatro pilares: físico, técnico, tático e mental. Se algum desses quatro pilares estiver desencaixado, não vai funcionar. Então, o cara pode ser extremamente técnico, um craque, tecnicamente falando. Ele pode ser um cara tático, que entende o jogo, o dinâmico, que é o que o futebol hoje pede. Ele pode ser fisicamente rápido, forte, mas se ele tiver fraco mentalmente, ele não vai funcionar, ele não vai jogar em alto nível. Então, é a pessoa mais muito grande. Que tem Assim, mental. a nível profissional, sem dúvida. Não tem como ele, um atleta hoje performar em alto nível, de alto rendimento, se ele não tiver a parte mental. É, bem treinada. Então, hoje, essa parte mental, é, antigamente, hoje a gente ainda está tentando mostrar que, que tem que ser diferente. As pessoas só procuravam ajuda mental no problema. Ah, por, o menino está passando uma crise, está depressivo. Isso no, no, na vida, de, de modo geral, né? É, mas a parte mental para o atleta profissional, ele, isso é um treinamento. Ele precisa treinar essa parte mental dele. Então, hoje, existem grandes profissionais no mercado, a gente tem o Lulinha que é uma referência como parceiro do além do campo é parceiro dos atletas da BMS mas tem muitos muitos realmente muitos grandes profissionais que podem ajudar essas crianças esses adolescentes e esses profissionais a treinarem essa parte mental e a se tornarem cada vez mais preparados para enfrentar toda a dificuldade que o futebol proporciona você no começo aqui no nosso bate papo você está falando um pouco de Caio Basile, né eu há um ano atrás eu vi ele jogar me assustei né quando eu vi o menino jogar é, vai ser, acho que, uma grande, um grande futuro, né? Pela frente aí. Ele, um moleque, é o vento da curva. É um Messi, um Cristiano Ronaldo, um, é tudo junto e um menino só. Eu vi ele fazendo coisa. Olha <laughs> <laughs> a pressão, olha eu, eu vi ele fazendo coisa que eu nunca <laughs> vi um profissional fazendo. Uhum. Né? Mas eu. Mas o menino, nenhuma sinceridade, em uma é maravilhosa. Chamei ele para entrevistar no De Cara com craque. E eu fiquei assim, apaixonado, que é uma criança espetacular, uma criança meiga. É uma, é uma criança, entendeu? E aquela coisa. Se diverte e, em campo, e, né? Se diverte, se diverte em, campo, em campo. E ele não se preocupa só com ele, ele se preocupa com toda a equipe e com todo mundo que está ao redor dele. Então, assim, eu fico aí fã desse menino. Eu fico muito feliz de você falar é, da, dessa forma do Calonzinho. Do é, não. Pelo fato de ser o Cristiano Ronaldo, o Messi, o Neymar. Porque isso ele já faz no campo. Realmente ele é muito acima da média, ele é diferente. E ele resolve mesmo e, e pronto, acabou. Mas pelo que você falou dele ser uma criança realmente. Sim, ele ser um menino diferente, <laughs> ele ser um menino humilde. Ele tem um brilho. A gente brinca que o Cauã, cara, Deus botou a mão e falou assim... Cara, você é, é para ser diferente. E ele já é, tem uma responsabilidade muito grande. É, Onde ele não tem dimensão da responsabilidade que ele tem. Onde ele chega no campo, ele entrega uma... uma cara, ele é um cara, um menino determinado, ele, ele, ele compete, ele é competitivo, ele ajuda os companheiros, ele cobra dos companheiros com 10, 11 anos, mas ele sai do campo, ele atende todos os meninos, ele tira foto, ele brinca, ele quer jogar bola, ele quer jogar videogame, ele quer descer no prédio e brincar. Então, o nosso trabalho com o Cauã, ele é muito voltado o André e Patati, que se tornaram grandes amigos da minha família, e a gente faz realmente um trabalho com eles para que eles Consigam lidar com tudo isso, porque o André foi um grande jogador também, Sim. principalmente na base, mas foi, teve uma carreira bem bacana como profissional. Foi jogador e não consegue, às vezes, lidar com o Cauã. Porque quem teve um Cauã em casa? Ah, pô, o Neymar, pai, teve. Sim, o Neymar era um craque, mas não tinha a pressão e a mídia que se tem hoje com o um menino de 11 anos. O Cauã é uma criança com 415 mil seguidores, deve ter aumentado 2 mil antes do programa. Então, assim, é uma responsabilidade muito grande que a gente, o staff. Precisa ter muito cuidado. Então, eu sempre falo uma coisa: o Cauã só tem uma chance do Cauã se tornar um grande jogador de seleção brasileira, desse nível que você falou. Se ele não quiser. Se a gente atrapalhar. Sim. Se a família e eu atrapalhar. eu me incluo nisso. Exatamente. Pai, mãe, irmão, eu, todos. O Neymar, hoje, que faz parte do nosso processo, todos todas as pessoas que, que hoje trabalham pela carreira do Cauã, só a gente pode atrapalhar. Então, só para. Desculpa. Aproveitar o gancho aqui e perguntar o seguinte, a parte mental, quando você falou dos quatro pilares, eu foquei um pouquinho na parte mental, me diga o seguinte, quanto representa a parte mental no desenvolvimento do garoto para que ele chegue, o que representa? É muito difícil você falar em percentual, assim, colocar, mas é como eu falo, hoje se eu tivesse que escolher dos quatro pilares o mais importante... Eu seria muito mental. O mental. É, eu acabei até quando fiz a sua apresentação aqui, não mencionei que você também foi atleta de futebol, foi jogador de futebol. Então você viveu também essa questão da base. Então Sem você dúvida. tem propriedade para falar sobre isso. É na verdade hoje o que eu entrego é, para os meus atletas, né, não só os da iniciação, mas da categoria de base do profissional também, é para eles fazerem o que eu não fiz. Então os meus erros, as coisas que eu cometi e que eu errei, que eu já vou falar. É, eu passo para eles não fazerem a, da, da mesma forma. Então, por exemplo, dos quatro pilares, se a gente falar técnico, esse graças a Deus Deus me deu um dom e eu treinei bastante isso. Então, isso era eu tinha o um nível realmente para jogar num, numa ter uma carreira muito melhor do que eu tive. Mas pilar físico, não treinava, não me cuidava, não me alimentava bem. Não, não descansava como tinha que descansar. Então, não fui o cara que precisava ter sido feito, o um atleta realmente, para poder me tornar um grande jogador. É, o mental, da mesma forma. Eu tinha meu pai, meu pai foi um, um grande jogador, teve uma grande carreira. É, eu entrei no Santos mais jovem e depois de um tempo, meu pai entrou para ser treinador da base. E aquilo ali me pressionou demais. Então, eu sempre. A, a, eu tinha o meu espaço, quando ele entrou, eu passei a ser o filho do treinador o Esse filho é um do, do Lino. E criou um peso muito grande para mim, onde eu não soube lidar. É, de uma maneira é, correta, isso me trouxe algum tipo de sequela no futuro e, e a minha parte mental nunca foi é, forte realmente como deveria ter sido. É, eu não me enxergava com o potencial que eu realmente tinha. Hoje, olhando para trás, eu falo: pô, eu poderia ter jogado realmente numa Série A tranquilamente, mas tirando todos os erros que eu cometi na parte física, a parte mental não me deixava, porque eu não acreditava naquilo. Então, a primeira pergunta que eu sempre faço para essas crianças é pros atletas que eu vou trabalhar, o que eu vou captar, eu faço assim. Onde você quer chegar? Qual é o teu sonho? A, a maioria fala, quero jogar no Real Madrid, quero jogar no Barcelona, é. quero jogar não sei aonde. Você acredita nisso? Alguns fazem assim, né? Não, eu acredito, eu vou jogar. Esse eu quero. Você? Na hora. Como sendo filho do treinador, isso prejudicou sua carreira? É, teve pontos bons? Teve pontos ruins? Você acha que foi pior ou foi melhor ou prejudicou sua carreira então na verdade na verdade meu pai é meu grande ídolo é, isso é fato na base aquilo me atrapalhou muito porque é, eu escutei de muita gente pô, só tá ali porque é filho do Lino e mal as pessoas sabiam que tudo que eu conquistei dentro do Santos foi mérito meu que ter meu pai ali só me atrapalhava é, mas as pessoas de fora não enxergavam dessa forma porque meu pai sempre foi um cara muito imparcial é um cara que muito correto, meu pai inclusive é baiano, é daqui de Salvador, baiano. É, meu pai é baiano, então, de onde? Salvador. Daqui de Salvador? É, a família dele morava no Castelo Branco. Então assim, é pô, vinha para cá de moleque todas as férias de final de ano dele. É, e, Tem sangue nas veias. É, e, e ter ele ali é, foi uma pressão muito grande. Primeiro porque ele foi um grande jogador no Santos. Ele teve um, uma grande carreira dentro do Santos, foi campeão, é um cara bem conhecido, é um ídolo do, do time e Além disso, eu era treinador. Então me pressionou muito. Então o que, que eu fiz? Eu parei de ouvir a pessoa que mais queria me ajudar e que mais tinha potencial para me ajudar, que era meu próprio pai, dentro da minha casa. Então meu pai falava, eu não queria ouvir, porque aquilo foi uma maneira de eu me defender. Quando eu saí do Santos, meu contrato acabou, eu falei para ele, falei assim, agora eu vou conseguir com as minhas pernas sozinho. Então eu escolhi meus empresários que chegavam, eu que decidia para que clube que eu ia, eu que aceitava ou não a proposta. Eu parei de ouvir, eu parei de dar espaço para ele me aconselhar. E isso eu tenho certeza que foi mais um erro que eu cometi. É, porque tentando meu pai acertar. é Porque meu pai só queria meu bem. Mas hoje eu falo assim, de uma forma muito clara para todos: eu, eu joguei futebol para fazer o que eu faço hoje. Eu sou muito mais feliz hoje do que quando eu jogava. Então a minha carreira Deus construiu dessa forma para que eu pudesse hoje me tornar um cara mais completo para poder ajudar esses, esses meninos aí que estão por vir. Bruno, o que mudou na base da sua época para hoje? Tudo. O que, é que você enxerga de muito. Tudo. A base na nossa época realmente era a categoria de base. Eu até falei isso, quando eu entrei no Santos com 10 anos, eu era uma criança e eu continuei sendo criança até os 14. Não tinha pressão, não tinha rede social, não tinha empresário. Naquela época, para a gente ter empresário, era no Sub-20 os, os top 3 do time. Patrocínio com Nike e Adidas, esquece, isso aí era na seleção brasileira do Sub-20. É, hoje não, hoje com 9 anos os pais estão me mandando mensagem no direct desesperados para encontrar um empresário, achando que o empresário é a solução. É, então assim, tá muito precoce. O mercado tá muito precoce e esse foi realmente o que me preocupou. Esse motivo foi o que me preocupou e que me fez desenvolver todo esse trabalho agora que eu estou fazendo a iniciação. Com essa pressão, principalmente dos pais, você acha que os meninos, quando chegam aos 14, 15, 16 anos, eles já tomam tanta pressão dos, desde os 10, 11 anos, que eles já estão de saco cheio e querem largar o futebol? Você acha Acontece. que. Isso... E isso está sendo muito acontecendo muito com isso? Infelizmente acontece. Muito não. Mas acontece. Porque, inclusive agora, uns dois meses atrás, um pai me procurou de um clube grande. São dois irmãos. O mais velho jogava muito. Tava no Atlético Mineiro e não quer mais jogar. Ficou 14 anos. E aí o pai, de uma forma muito transparente, falou, cara, eu pressionei tanto ele que na hora que a pressão vai vir do clube. Porque existe isso, entendeu? Uhum. Por isso que eu sempre falo que na iniciação, o, os pais eles precisam ser o pilar de segurança. Isso é fundamental, porque o clube já vai pressionar. Então beleza, com 10, 11, 12 anos a pressão é mais leve, mas na hora que chegar no 14, 15, na transição, final de ano que tem a, a troca de categoria, cara, é uma pressão enorme dentro do clube. É treinador cobrando, porque o treinador precisa ganhar para ele também não ser mandado embora, é um sistema. Então esse sistema, essa pressão chega no atleta. Num numa adolescente que ainda está em formação, a parte mental tudo dele tá, tá se transformando. tá se tá, tá se moldando. Sim. E aí vem, chega essa pressão. Se ele já tem pressão em casa desde os 9 anos, ele. Cara, não quero mais. E ele não consegue lidar. Porque ele foi prejudicado lá atrás. Então, o que os pais não entendem e que eles acham que a solução tá no empresário. A solução tá no grande clube. Às vezes, um menino que tem dentro de casa um pilar de segurança dos pais. Escuta o que eu estou falando. Vamos falar da, da escolinha aqui do Kaique. Que, é um, que faz um trabalho excelente. Supor que um, um menino dele não vai para o time grande, não vai nem para o Bahia, nem para o Vitória, nem para o Santos, nem para Flamengo, continua com ele Sim. até os 13, 14 anos, sendo preparado, treinado, se desenvolvendo, disputando as competições locais. E dentro de casa ele tem um pilar de segurança. Um pai e uma mãe que educa, que, que conforta, que quando ele vai mal abraça. Dessa forma, esse menino está sendo bem preparado. Pra chegar, no, na hora que ele tiver uma grande realmente oportunidade, ele pode virar, às vezes vai virar uma facilidade maior do que aquele menino que foi formado no time grande desde os 10 anos, Sim. sendo pressionado pelo pai e pela mãe. Porque a parte mental dele vai chegar mais preparada na hora H. E não importa, eu falei, não importa o menino se destaque no sub-10, no 12, no 17, no 20, seleção brasileira, em todas as categorias, na transição profissional, se ele não, não acontecer, se por alguma aventura não, não acontecer, vai. não adiantou nada o que ele fez na base. E toda aquela ilusão que a família tem, nossa, eu tenho um craque em casa, resolvi minha vida. Não resolveu. Porque não foi bem formado. Então é isso que eu tenho aí, que entregar para ele. E uma enorme. Isso vai, vai, vai prejudicar não só o filho, prejudica o pai, porque o pai passa a se tornar culpado, mas algum pai quer o mal do filho? Nenhum. Eu nenhum. tenho certeza que todos os pais que pressionam é buscando o melhor para ele. Porque ele não tem conhecimento. Então, o que eu falo sempre, adquira conhecimento, busque conhecimento. É dessa forma que você vai conseguir educar o seu filho melhor e vai conseguir viver esse processo de uma maneira leve e divertida. Porque dá pra ser. Vai ter frustração, vai ter, vai ter uma, uma dispensa, mas se você abraçar teu filho, cara, vai ter muitos momentos legais vai ter muitas vitórias, vai ter momentos que essa criança vai chegar em casa alegre e vai falar: cara, obrigado, pai, por tudo. Eu tive já exemplos dentro. Do meu projeto de eu final uma palestra em Bonário Camboriú, o um menino chegou até postei isso no meu Instagram. Acho que você deve ter visto. O um menino chegou para mim assim, cara, uma criança de 12, 13 anos. O pai do lado falou assim: Tio, depois que meu pai começou a te seguir ano passado, meu pai mudou comigo em casa. Meu pai hoje está do Coisa meu lado, ouvir, né? cara. Me arrepiou, me emocionou. O pai com um lágrimas no olho. Então depois até eu saí de lá, peguei o Instagram dele e ele fez um depoimento para a gente poder postar, porque exatamente isso para mim vale a pena. Um escutou tudo que a gente tá entregando de conhecimento, Sim. de conteúdo. Então, cara, o moleque falar isso do próprio pai... Meu irmão, não tem dinheiro que pague, pô. Eu era um pai que pressionava, que o moleque jogava mal durante... A você sempre fala que o caminho do, do ginásio ou do campo até em casa é o pior, que o pai vai lá, buzinando, o moleque já tá achando que jogou mal, o pai fica... Oh, você tem que bater, você tem depois do campeonato, na volta para casa, é se o, pior. o resultado não for é positivo... É ali, ali que é o pior. É isso. E, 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 e o além do campo e esse nosso propósito que Deus botou na minha vida... Ter mudado uma família. Cara, isso para mim não tem dinheiro que pague. Não tem, na, não tem nada melhor do que isso, entendeu? Olha, esse é o caminho. E um meu filho, meu filho teve um final de campeonato. Nos pênaltis, meu filho perdeu o último pênalti. <laughs> Quando eu saí do. foi campeonato do colégio. Quando eu saí de lá, sabe o que eu fiz? Filho, bora pro McDonald's. <laughs> Por quê? Acabou, acabou. É, essa Ali é aí, jogo, cara, acabou. Essa não, é, você é... não tem que ficar remoendo como pai. É o próximo jogo acho que vai a visão vir. É isso é, aí. E oh. o que eu vejo é o seguinte, eu não vejo muito diferente o que acontece na realidade dos garotos da base para o, o profissional, né? De errar, de acertar, sim, faz sim. parte do dia a dia. Mas vamos lá, para você que está chegando agora aqui no nosso podcast, estamos recebendo aqui Bruno Martins, empresário de futebol e Caíque. Nosso parceiro aí, Kaique Cordeiro, representante da BMS, aqui em Salvador. Quero aproveitar para agradecer aqui a Uninasal, nosso parceiro, a FAID, Mix FM também apoiando o podcast Cara com Crack, Um 1 Vidroca, Pilkton, Balões.com, Niori, o maior fabricante de uniformes para garotada aqui da Bahia, D2, DM Sport e Cabos e Lâmpadas. E aproveitar e também mandar um abraço para nosso amigo Wellington Júnior que tá lançou ligado. agora tá ligado com a tá gente ligado. que lançou aqui o meu jogo mudou o verdadeiro jogo que acontece na mente de seu filho atleta nós estávamos falando aqui agora sobre a parte mental né? mental então... Kaique, já deixo aqui uma pergunta deixa eu fazer uma pescazinha aqui que eu notei algumas coisas ô, aqui o Anderson deixa eu só dar uma ressalva de de Wellington, de Wellington? que, é uma, que é, uma, é uma pessoa que também está sempre nos campeonatos, sempre fazendo e... esse trabalho mental. É uma pessoa que a gente... Uma figura importantíssima hoje aqui. Aqui na nossa, na nossa região. E é uma pessoa que a gente tem também como, como suporte, tá? Ele é uma pessoa que está sempre orientando nossos jogadores também aqui do Nordeste. É, presencial nos campeonatos é uma pessoa aí que aqui as pessoas têm que seguir, tem que acompanhar faz um trabalho brilhante, eu lhe digo também o seguinte não sou atleta, mas de vez em quando eu recorro a ele aqui <laughs> e ele vai tomar aquele cafezinho com a gente e eu, acaba me instruindo eu, eu, de alguma coisa qual o momento certo para se procurar um empresário? boa pergunta, até para saber o seguinte existe uma maneira, vai duas perguntas de uma que você pode alongar um pouquinho aí qual o momento certo de se procurar um empresário? para ver se consegue de alguma forma blindar o pai de em relação a não prejudicar o filho. Pai, ser pai empresário, ser empresário. É até até postei um wills agora ontem e deu uma repercussão muito grande que eu falo que na iniciação não precisa de empresário. E realmente não precisa. É, aí algumas pessoas ali comentaram que pô, mas é, como que de repente uma família que mora em Salvador ou que mora no Nordeste vai um time em São Paulo, se não tem condição financeira, então ele não está procurando empresa Para entender um pouco mais, a iniciação que você está falando, até quantos anos? Até você 12, eles... 13 anos é, ali. Se, é, se vê como dispensável. É porque a partir do, de 14 anos que você vai ser um contrato de formação com o clube, aí a coisa já começa a ficar um pouco mais séria, realmente, né? E o garoto já tem um discernimento melhor do que ele quer para a vida dele. A criança, natural que ela vai falar que ela sonha em ser jogador, ela só quer bola, ela adora jogar bola, o tempo inteiro jogando bola. É, ele já tem os grandes ídolos, mas ele ainda não tem dimensão, ele não tem a capacidade de, de dimensionar o que ele quer realmente ser no futuro. Isso passa muito pelos pais. Então, é, a questão do empresário, ela o empresário ele é importante, de gestão de carreira, falando que realmente é o principal, a principal função de um empresário de futebol, é a partir de 14, 15 anos que vai acontecer. Na iniciação, na, na formação ali no início da base, é, já é mais um trabalho educacional com os pais e com a família. É uma assessoria é, que com certeza, se essa família tiver a possibilidade de ter alguém capacitado para fazer esse trabalho, ok. Porque o que eu quero dizer com isso? A família, se ela tiver uma condição financeira, por exemplo, ela pode ter dentro da casa, dentro da estrutura pro filho dela, uma nutricionista, um preparador mental e não vai precisar de um empresário. Porque as pessoas confundem um pouquinho, é, que precisa de um empresário para levar pro clube. E aqui nessa mesa eu vou comprovar que não. Você era empresário quando você levou o, o Leonel pro Flamengo? Não. E que e o que acontece hoje? É, eu sempre falo o seguinte: a iniciação ela é igual um jogo de videogame. É Fases. Então como é que você vai saber se teu filho tá preparado para ir pro São Paulo, para ir pro Santos, para ir pro Flamengo? Ele foi, ele, ele é o destaque da escolinha. Se ele se tornar o destaque da escolinha, ele vai passar de level. Passou de fase. Ele vai para um nível ali, ele é o select, por tipo exemplo, select. da escolinha do, do, do Kaique. Time de competição. Time de competição. Ele vai começar a participar de competições. As pessoas que estão envolvidas nesse projeto já começam a olhar diferente. E todo projeto hoje, 90% dos projetos hoje espalhados pelo Brasil, tem contatos com pessoas de clubes e empresários. Então, esses garotos, quando eles começam a se destacar, é natural que essas escolinhas vão participar de competições importantes, aonde vai ter olheiros... Que hoje, como o mercado está precoce, todos os grandes clubes levam olheiros para essas competições e, nessa competição, o menino se destacando, o convite do grande clube vai chegar, sem empresário. O garoto, de repente, vai lá fazer uma avaliação, faz uma rifa. Já vi várias famílias, faz uma rifa aqui só para poder viabilizar a ida. Passou no teste. Aí entra o um momento que não. Vou voltar a repetir. Se a família tem condição financeira, ela vai para o clube grande, vai jogar lá, não vai precisar do empresário ainda. Tá? Agora, se a família tem uma dificuldade financeira, o que, é que vai acontecer? O projeto, às vezes, vai ligar para um empresário amigo, Oxi. ou a própria pessoa do clube que conhece, alguém cara, que tem como tu viabilizar a gente a mudar. É mais uma ação social de investimento do que provavelmente o trabalho de empresário, entende? Então, o que as pessoas confundem, e o meu Instagram é lotado de mensagens, eu não consigo dar conta é, de pessoas falando assim: cara, eu preciso de um empresário com oito anos. Não, não precisa de empresário. Você precisa olhar o melhor lugar para o seu filho treinar. Qual que é o melhor lugar? Um lugar que vai estender os seus valores os seus princípios dentro dessa escolinha, um lugar que se preocupa com a evolução e o desenvolvimento do teu filho e principalmente o lugar que teu filho saia do treino alegre e feliz e que no dia seguinte, filho, você quer treinar? Quero, papai, eu quero treinar. Naquele lugar. Esse é o lugar certo pra você deixar teu filho. E respeita as fases, Porque com o desenvolvimento dele ele vai passando de fase igual videogame e as coisas acontecem naturalmente. O que acontece é que quando esses garotos chegam no time grande e são acima da média e eu me incluo nisso, E chama a nossa atenção. E a gente se interessa em fazer parte desse processo, porque o mercado está precoce, e se você não faz um trabalho organizado do início, dificilmente você vai captar ele lá na frente. Mas o que me incomoda no mercado de empresários, eu falo isso abertamente hoje na internet, é, não existe você chegar com um pai desse e falar assim, olha, eu vou à gestão de carreira. Você precisa entregar realmente uma educação, um trabalho que vá é, ajudar no processo é, de formação dessa criança, entendeu? Então, assim, empresário, qual é o momento certo? Depende de cada um. Tem menino que vai se destacar com 10 anos e ele vai precisar de alguém para viabilizar a operação. Tem menino que vai se destacar com 14 anos e esse momento vai ser o um momento ideal para negociar um contrato de formação. Então, se eu fosse indicar uma idade certa, que precisa de empresário, a partir de 14 anos é bacana ter para ter influência no clube e saber como conduzir melhor os contratos, saber melhor qual tipo de clube se assinar um contrato de formação, depois um contrato profissional. Mas até lá, não, não precisa. E muita gente me bateu no. no, no me bateu assim, né? tem uma, uma forma de falar. É. É. E eu gosto, porque a gente gera essa discussão. É, um, é Realmente é um tema polêmico, porque infelizmente aqueles pais que, de repente, tem um menino que ainda não está num ponto de um grande clube, ele coloca a culpa porque o filho dele ainda não tem um empresário. Então o que eu sempre falo, se ele adquirir conhecimento e entender realmente como funciona o processo, ele vai ter calma, deixar o filho dele leve, e se preocupar com o desenvolvimento que é mais importante. O Anderson, é, primeiro ponto de um pai é isso aí. Eu é, Bruno explica muito isso a gente para estar repassando para os pais. Primeiro ponto do pai, ele entender aonde o filho dele está, onde é que o filho dele se encontra. Ele entender onde, onde ele se encontra. O nível, que o, você nível, fala, o, o nível, nível... nível onde ele se encontra. Ali do nível que ele se encontra, ele vai poder ter pessoas qualificadas para ajudar o filho dele. Ele vai assim: ó, meu filho precisa melhorar a parte técnica, então ele vai procurar profissionais qualificados para isso. Agora, aí daí em diante, vai montar um plano de ação não é um plano de carreira, é um plano de ação buscando essa melhora para o filho dele. Existem obrigações do empresário para com o atleta ou é tudo voluntário, sabendo que é um investimento? A longo prazo, né? É, Essa é mais uma situação que eu tô falando na internet e tem algumas pessoas incomodadas, até às vezes a gente. Parceiros, assim, do, do nosso. Você tá causando. Da nossa <laughs> Não, na verdade, eu tô falando a verdade, cara. Tá fazendo eu, um reguliço aí no eu, mercado. Eu comprei a ideia de fazer, porque, cara, não existe segurança jurídica. Então, assim, se eu pegar uma criança de 11 anos. Pois é um investimento a longo prazo. Assinei um prazo, você não contrato, tem é, se daqui a dois anos ela quiser me largar, ela não tem, aquele contrato não tem validade. A única coisa que a gente tenta manter uma segurança e esse contrato a gente tenta fazer de alguma forma é, é a parte financeira. Então, por exemplo, pô, você vai viabilizar uma família, você vai transformar a vida da família, você vai levar a família de Salvador, caso o Leonel, para São Paulo ou de qualquer outro atleta. Você vai pagar ali o aluguel, você vai dar uma ajuda, um suporte. Que Eu falo é, shows, é suporte, não é comprar confiança. Você vai dar um suporte para essa família. Sim, sim, Dá três anos essa família quer para um outro empresário, o mínimo que a gente exige. Devolve o valor investido e está tudo bem, segue. Porque ninguém pode ser obrigado a estar com ninguém, principalmente nessa fase da, da iniciação. É. É, então, assim juridicamente falando, segurança zero. É, se eu faço investimento com um menino de 10 anos, esse moleque não vira nada, não me deve absolutamente nada, o risco é meu. E por que, que eu faço esse trabalho diferente? Por que, que a gente, eu sempre falo isso com eles, a gente precisa entender o um contexto familiar e comprar a ideia daquela família. Porque o que acontece no mercado? Você pega um moleque com 11 anos, que ele é o destaque do sub-11. Cara, eu peguei um craque com 15 anos esse moleque caiu de rendimento, não consegue mais por algum motivo. O que, que acontece? Aquela família que depende do suporte daquela empresa não tem mais suporte, que o empresário brocha larga, larga de mão. Vi vários e vários e vários. Se eu não compro o contexto da família e se eu não compro aquela ação social que eu tenho que fazer eu não posso largar ele mesmo que ele caia de rendimento. Então, então eu, o entendeu? empresário e o coach mental trabalham junto. Você Sem tem, dúvida. Tem que ter o suporte. Sem Para poder orientar Sem também dúvida. os pais. Sem o, dúvida. O, o, hoje eu estudo a parte mental. Assim estudo assim. Tô sempre conversando com o Lulinha, Tô sempre procurando entender a cabeça desses pais para gente tentar trazer algo mais completo. Quando se deve buscar um coach mental? Pra criança não. Para os pais se os pais estiverem pressionando demais, urgente o, o mais rápido possível. E você acha que todos, todos os atletas têm que ter um psicólogo também voltado ao esporte? Se for profissional com uma condição financeira boa, sem dúvida. Hoje eu falo para os meus atletas assim: a gente dá o suporte. Que hoje em dia nos clubes tem, né? Sim, hoje a gente dá o suporte. Mas é, uma, é um trabalho coletivo, é diferente. Sim. A gente dá um suporte até esse garoto virar. o garoto virou, é, tá ganhando muito bem, tem um grande salário, ele tem a obrigação de investir na empresa dele. Quem é a empresa dele? O corpo dele. Então, por exemplo, eu tenho a minha empresa, BMS, certo? Eu invisto na BMS, eu ponho dinheiro lá demais. Me custa muito dinheiro, eu Sim. invisto nesse negócio. Por que, que o jogador não investe nele? Então, o jogador ele tem que parar com a mania de achar que quem tem que pagar quando ele vira é profissional, tá? É o um empresário, é fulano, é ciclano. Não, quem tem que pagar é ele, é a empresa dele. Então, ele precisa de um profissional quando ele vira? Ele precisa ter sim o coach mental dele, ele precisa o ter o, dele. o o preparador físico pessoal dele, ele precisa ter o fisioterapeuta dele, para quando ele sai do treino da manhã, ele tá com dor, ele ter todo, todo o respaldo para poder melhorar. Ele precisa ter uma, uma nutricionista e saber da importância da alimentação e do sono. Se o jogo. E, cara, isso, a gente tá hoje ainda. É, tentando trazer essa mentalidade pro jogador brasileiro. Mas você não vai ter mais um espaço, jogador cara. que jogou fora, foi seleção brasileira, que é Hulk. O uhum. ele termina o jogo, ele vai pra uhum. casa dele, entra na banheira dele com gelo e toda todo mundo se trata. Ele tem toda uma preparação. E aí todo mundo fala assim: às vezes a gente está numa, numa alguma discussão, né? Famílias e atletas, tá, ah, mas o Hulk tem muito dinheiro, é fácil ele fazer isso. Mas ele investe nele. Tal então, ponto é o seguinte: você quer chegar no Hulk? Investe você. Quando uma empresa começa empreendedor, como é quando ele abre uma empresa do zero? O que, que ele faz? Ele investe, investe nele para poder chegar a ser uma grande empresa. Por que, que o jogador não tem essa mentalidade? Porque as pessoas que trabalham com o futebol, infelizmente, ainda não conseguem transmitir isso. É o que eu falo da imagem. Gente, você sabe o potencial que um jogador de seleção brasileira ou de alto nível, de grandes clubes do futebol brasileiro pede de dinheiro com a imagem dele? Sim. Esses caras, eles poderiam estar tá muito mais ricos. E fazer a independência financeira de uma forma muito maior com a imagem. O que vale, o que pode valer de dinheiro a imagem de um jogador que sabe se comportar, que a rede social é bem explorada, que não faz besteira Sim. fora do campo, que se cuida. Se esse cara vender isso para o mercado e trabalhar de forma correta no mercado digital, esse cara vai, vai, vai ter N marcas a gente fala hoje do Neymar o Neymar é o maior case de imagem em termos financeiro tá Sim. existem as discussões mas eu conheço bem de perto e sou fã de tudo que é feito porque a pressão ali é, é, é pesada o Neymar é um ativo de imagem absurdo nenhum jogador brasileiro na história ganhou que o Neymar ganha de dinheiro com imagem porque isso foi construído lá atrás na base pelo Neymar pai pelo pai dele então a gente, é, o jogador ele precisa entender tudo isso. Ele precisa entender que ele é um ativo, ele é uma empresa e ele precisa cuidar dessa empresa em todas as esferas para que ele possa ter sucesso lá na frente, entendeu? Aproveitando que você está falando de Neymar, em uma das suas entrevistas eu vi você falar o seguinte que Neymar foi preparado, foi, para ser o que ele é hoje. Fala um pouquinho sobre isso. O que você quis dizer exatamente ser preparado? É, é, é bom você me, me falar isso porque muita gente me perguntou, pô, Bruno, por que, que você fez a parceria? Do Calwanzinho, do e do Lucasinha com o Neymar Pai. Muita gente me questionou e me perguntou é, o, o trabalho que o Neymar Pai, a estrutura do Neymar Pai fez com o Neymar Júnior, no Santos, no Sub-13, é surreal. Só quem viu realmente esse plano de carreira lá atrás, todo esse staff, tudo que foi oferecido para ele, a forma que foi conduzida o trabalho de imagem aliado ao Santos também, é surreal. Então eu sempre falo uma coisa, é, hoje muitas pessoas na internet, muitos. Empresários que estão iniciando, como foi o caso do Kaique lá atrás, me, me enxergam como um exemplo. Pô, cara, é. esse cara venceu, esse cara deu certo e tal. Mas eu, eu, eu tenho uma, uma, uma coisa na minha vida, é o seguinte, eu tô sempre aprendendo. Então, eu sento numa mesa de reunião, eu tô só pescando. Eu falo, pra, eu falo muito, eu me coloco, eu me imponho, eu tenho convicção Mas na minha. Demais. Mas observo demais. E quando eu sentei com o Neymar, a gente conversar do interesse dele do, dos meninos, eu aprendi demais. Né? Eu falei, cara, esse cara tem que estar do meu lado. Porque o Neymar me trouxe uma visão que eu não tinha ainda. Neymar Pai? Neymar Pai. É um, é, um, é um cara visionário, pô. Em relação a, a, a cuidar da imagem, a como se vender imagem, a como se trabalhar a carreira. Então o Neymar, com 13 anos, ele foi preparado para ser craque. Todo mundo já sabia que ele era tecnicamente craque, mas ele virou o que virou por causa do Neymar Pai. Ele cuidou realmente de cada detalhe da carreira do Neymar, não só na parte é, de, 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 das valências físicas necessárias para para ele pra performar da forma que ele performa, mas na parte mental, mas na parte contratual com o clube, da forma que ele enxergou o modelo de negócio aliado ao Santos. O Neymar era para ter sido vendido muito mais rápido. Era para ele ter ido embora do Santos muito mais rápido. Ele nos últimos, mais. nos últimos dois anos do Santos, o Santos não gastava um real com o Neymar, o Santos ganhava dinheiro. Ninguém, poucas pessoas sabem disso. Isso é mérito de quem? Isso é mérito da gestão do Santos, aliado ao Neymar, que teve a ideia. Então, o, o Neymar passou a ser um ativo dentro do campo que ele correspondia, todo mundo sabe que ele fez isso, e fora dele, que dava lucro. E o Neymar ganhou muito bem para isso. Então, é, existem diversas formas de gestão que o futebol ainda precisa aprender que, cara, a gente precisa estar tá ligado no mundo extremamente digital, onde a gente tá na era dos influencers aí que os caras ficam milionários vendendo coisa da noite pro dia na, é. na internet. E o jogador, que é um grande ativo de imagem, que é o maior esporte, que, cara, tá aqui no Brasil, todo mundo é fã, não ganha dinheiro com imagem. Então, assim, tem muitas coisas ainda para ser, serem feitas que a gente está tentando trazer aos pouquinhos, é, mas não é fácil, né? É, é, é um trabalho realmente de formiguinha para a gente tentar ir colocando na cabeça das pessoas o que dá para ser realmente ser feito na gestão desses meninos. E um mercado gigantesco. Pessoal, estamos recebendo aqui Bruno Martins e Caíque Cordeiro falando um pouquinho sobre futebol de base. Voltando um pouquinho a falar de base, eu tenho ouvido, eu tenho escutado muitas pessoas falaram o seguinte: minutagem. Nos dois últimos meses, é um tal de minutagem para lá, minutagem para cá. Faz sentido essa minutagem do qual os pais falam o tempo todo? Tira de um campeonato, já corre para outro e depois tem que... E pra não qual, para. Para qual idade você está falando? É, nós estamos falando da de garotada de, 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 de 8 a 14 anos. In, in, iniciação. Iniciação. É isso aí. É, esse, é, esse é mais um ponto. Por exemplo, o Calma Basile está proibido de jogar em paralelo. Paralelo, que eu falo é... Ele é do Parando Santos, jogar em, em projetos escolar. É, escolar não, desculpa, escola é sim, acontece. porque a escola é projetos paralelos para jogar competições é, que não são, que o Santos não vai. Sim. Por quê? Por quê? Porque a criança tem que ser criança, cara. Então é importante minutar, é importante jogar, é importante competir? Sim, muito importante. É muito legal, até porque é, eu estive agora na Go Cup, estive aqui na Dani Cup, são competições muito legais. Pô, é, é, a atmosfera, a forma que as crianças vivem aquilo ali, aquele sonho, muita gente sonhando, é top. Mas não todo sábado, todo domingo, duas vezes de manhã no sábado. Cara, eu vejo gente, é, algumas crianças que treinam segunda, terça, quarta, quinta, sexta, jogam sábado de manhã, sábado à tarde no campo, domingo, futsal. E ele, que horas que brinca? Que horas que essa criança se diverte, pô? E descansa os músculos, né? Porque eles estão em formação não, ainda, não né? Tem, não tem essa necessidade. Então, assim, é importante competir? É. Pô, vai ter um jogo no final de semana, vou levar? Leva. Vai, pô, vou ter uma competição muito bacana em outro estado, quer levar meu filho? Leva. Tem garoto que já sai de um campeonato que às vezes está acontecendo uhum. dois, três campeonatos no mesmo final de semana. Uhum. Então é tudo programado. E já às vezes sai não de um dá tempo. Correndo pro outro, é uma loucura. Kaique sabe disso. A gente vive isso aí e a gente briga muito com isso. Kaique, aproveita e fala um pouquinho também da sua escola aí. Não, o que a gente, o que eu falo, né? Aí os meninos jogam dia de sábado, aí joga no domingo, aí segunda tem treino. Aí os clubes dão, dão folga no sábado, aí o pai fala, Kaique, acho que hoje eu não vou levar lá no select não, que é um trabalho que a gente tem pros meninos de clubes, né? Aí eu falo assim, cara, que bom que ele não vai. Que bom que ele não vai. Leva ele pra praia, leva ele pra brincar na praia, leva ele Se pra ficar, brincar. Porque eu falo assim, não tem problema nenhum, esse é o momento dele. Deixa ele descansar, que bom que ele não vai. É o que eu falo para os pais. Onde fica a sua escolinha? Fala um pouquinho pra gente. Ah, hoje nós, como todo mundo sabe, é a RJ Escola de Futebol. A gente tem quatro unidades em Salvador, tem mais de 320 alunos. E foi um desses, desses lugares que a gente tem mais atletas, né? Hoje o Bruno fez uma visita lá e aí eu vou levanta a mãe quem está em clube. Aí a galera levantou e a maioria dos meninos sai de lá mesmo da, da RJ. E para quem quer se inscrever, para quem quer conhecer a RJ, faz como? Ah, entra no, no Instagram da, da escolinha que é a RJ School Futebol. Fala lá no direct que o pessoal atende e direciona na melhor unidade mais próxima de sua casa. Maravilha. E me diga uma coisa, me fale um pouquinho da transição que hoje em dia o futebol baiano está crescendo bastante, né? Você tem muita, tem muitos atletas mandando já para fora. Já tem visão de quantos você já tem que queira já mandar para fora. Fora, fala que para outros estados Sim. ou você acha que tem que maturar mais um pouco aqui para o menino ter até uns 14, 15 anos e mandar para o clube porque quando você manda um menino sair daqui da Bahia vai para um São Paulo, um Santos, um Palmeiras, um Flamengo, um Fluminense você está mudando toda uma família uma família né? então você tira um menino de 11 anos você acha que esse menino ele é melhor maturar mais um pouco Aqui assim, hoje ou esperar um, ou já mandar de vez? Assim, eu. Qual é a sua, a sua percepção, a sua é, visão? É sempre o que a gente conversa em conjunto, né? Uhum. E quando o Bruno ele, ele veio aqui pro Nordeste, ele quis o, o mercado nordestino é, pra empresa, pra BMS, foi o intuito de deixar os meninos aqui. Claro que vai ter aqueles meninos que vai pro, pro centro, vai lá pro eixo, uhum. mas hoje o Bahia, a Vitória, que são nossos maiores clubes principais aqui, dá estrutura para esses meninos ficarem aqui. A gente consegue fazer com que esses meninos evolua, mature, com tranquilidade. com Porque você muda um menino desse de cidade, ele perde os amigos, ele. A... ele muda a família toda. Muda né? a família toda. Então, assim, o processo é muito além do campo. Para eles chegarem lá em São Paulo, Rio de Janeiro, e conseguir performar. A gente fala que, na maioria das vezes, é mais fora do campo, cuidado do que até mesmo dentro. Um menino com potencial enorme aqui em Salvador, mas ele tem a tranquilidade, ele tem a alegria, porque está perto dos amigos, chega lá, ele família. esquece ele esquece o que é futebol. Por quê? Ah, lá ele não tem um amigo próximo, a família e outra coisa. Quando a gente fala assim de, de um menino ir pra fora, tem que ir. Beleza, quer ir, quer. Mas tem que ir com estrutura. Porque se Sim. você chegar lá sem estrutura, o que vai acontecer é o quê? Papai e mamãe brigando, o menino vem naquela briga e quem é a culpa? Perfeito. Ele. Ele vai se sentir que ele é culpado. Porque ele vai falar assim, cara, estão aqui, estão aqui nesse lugar por causa de mim. E vai mexer com o psicológico e da não, criança. Não, ele não vai conseguir jogar dentro de campo. Ele não vai conseguir render. Então, assim, quando eu, eu começo... E os clubes com... grandes não vão ter paciência e vai ser dispensado. Nossa. E aí, agora, pra esse voltar... gerou, segundo time Gerou frustração. E aí, é o psicológico que é um dos pilares, como você falou, né? Exatamente. Que abala o máximo que uma criança de tre... 11, 12, 13 anos é mais complicado do que já um menino de 15, 16, 17 anos que já tá, né? Então, já tá na fase a, gera... é, é mais maturada. É legal falar disso, porque a, a minha visão de deixar o Kaique aqui e, e... E trazer ele para a BMS porque eu enxerguei nele os mesmos a, a mesma forma de, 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 de trabalhar e de cuidar dessas crianças que eu tenho. A, a mesma ideia. E ele incorporou muito bem o que eu criei do Além do Campo, a, a metodologia que eu desenvolvi para a BMS. E, e essa foi uma conversa que a gente teve e que a gente tem constantemente sobre todos esses meninos que a gente trabalha aqui. É, o que o Kaique oferece para esses garotos? É, in, dificilmente vai, a gente vai conseguir oferecer. É, se tiver em São Paulo, se tiver no Rio ou em qualquer outro lugar. o Kaique oferece esse trabalho que eu tive o prazer hoje de conhecer excepcional, que é no, no campo, que é realmente para eles se desenvolverem, evoluírem. A tem a parte física, né? física, técnica, tem a parte nutricional, que é a Marcelo que faz parte do, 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 do corpo, tem a parte mental que, no, no, quando for necessário, vai ter também. Então, e ele tem o principal, ele tem a relação próxima. Então, ele está sempre enxergando esses meninos que eles precisam melhorar, estão vendo realmente o moleque tá feliz, se não tá, como é que ele tá se desenvolvendo dentro das competições. Se esse menino vai para fora, você acaba perdendo um pouquinho isso. Então, para que tirar agora? Deixa eles se desenvolverem, deixa eles maturarem, deixa eles é, passarem as fases e no momento certo a gente vai decidir. E hoje, cara, a gente está falando de Bahia e Vitória. São grandes clubes que projetam também. Por que esses garotos não podem ser formados pelo Bahia, por exemplo? Eu não Sim. vejo problema nenhum nisso. Ontem eu estava em uma reunião com uma marca esportiva, uma grande marca esportiva, que já está começando a entender a, a, o valor é, da base do Bahia, principalmente agora que, que entrou o City, mas eu, o Vitória eu tive lá hoje uma porrada de menino, tem vários campos de treinamento, tudo tem tudo, cara. Se você, de repente, vai para alguns, alguns grandes clubes, não todos, que tem uns que são, a, tem, realmente tem uma estrutura fora da curva, mas não, não, o Bahia o Vitória não perde nada. Então, é, é aquela coisa dos pais, da ansiedade que se cria entre os pais, eu sempre falo, existe um grande problema de um pai. A conversa com outro pai. Meu amigo. Alambrado. Essa aí é, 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 é. Tem alguns clubes que eles ficam no Alambrado, tem alguns clubes que durante o treinamento eles ficam na padaria. Meu amigo, ali um é melhor que o outro. E é só um amigo, né? Só que não, o meu, meu empresário paga 3 mil por mês. O outro É mentira, o outro. Já criou problema com o problema aqui, trás dele. Não, porque o clube me deu o SQ. Deu... Mentira! É a conversa dos monstros de CDU, velho. <laughs> e tudo que tá estável, o processo que tá legal, que tá no caminho certo, já não tudo. serve mais. Já Sim. embolou tudo por causa de um cara que tá mentindo, de repente. Porque é o ego. Não, porque meu filho tem destaque, porque meu filho tem prestígio. Então eu sempre falo, cara, pode ser amigo de pai, tem que ser. Ah, vai falar dos de, de futebol. Só falo do profissional, da base, os meninos nem se divertirem. Mas sabe quantos escutam isso? Nenhum. 10%. Bruno falou sobre, não falou sobre os clubes, falou sobre Bahia e Vitória. Eu não posso deixar de falar aqui também, mandar um abraço para o Luciano Cortizo, amigo parceiro nosso, que é um, mais, um clube mais novo aqui em Salvador, que é o SSA, que vem fazendo é. um trabalho brilhante hein, com essa garotada, e oportunizando, né, é. fazendo as peneiras, selecionando alguns garotos, levando é, para o clube. Luciano é uma referência também aqui, né, uma pessoa que, que eu tenho um carinho muito grande. É, tem no sub-20 jogadores do nosso lá. E, e a gente tem parceria com ele, né, um jogador sub-20 Ricardo Honório, então é um cara assim que a gente tem como referência também aqui na nossa região. E acho assim o futebol baiano ele está crescendo demais, né? Você é. É, tem aí também a Jacuípe, Chacuipense, Chacuipense? Marçariense, Sim. né? Atlético de Alagoinhas Atlético de Alagoinha. E é uma região fértil, né? É. Tem muito moleque bom. Muito, muito, muito moleque bom, muito, muito talento. Bruno, a origem social determina se você vai ser um jogador no futuro ou não? Porque o que é que eu vejo? Uma visão aí, eu vou falar sobre uma visão minha. Aquela, aquele garoto que ele tem menos recurso, ele tem uma vontade maior de vencer. Eu falo... Só lhe resta ou vencer ou vencer. Então você acha que isso determina, isso ajuda? Me fala um pouquinho sobre isso, sobre a sua visão em relação a isso. É, eu até falei sobre isso no, no último podcast, acho que foi o último, o penúltimo que eu fui, que esse vídeo viralizou, inclusive, é, que eu falo dessa questão social, né? Eu acho que tanto o pobre quanto o rico. Ele tem a mesma chance, o mesmo potencial e, e vai ter as mesmas oportunidades dentro do futebol. Mas, com certeza, aquele garoto que ele vive numa comunidade, que ele vê a família passando dificuldade, que ele vê, de repente, passa fome, que não tem a, a fartura na mesa, ele vai dar mais valor a cada dia, a cada treinamento, no início. Ele, ele não vai ter medo de errar, porque ele, ele já vive um contexto de, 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 de dificuldade no dia a dia. Então, esse moleque, ele tem um algo a mais, que eu falo. Mas, hoje... É com todo o trabalho que existe, meu filho é um playboy, por exemplo, ele uhum. tem tudo do bom e do melhor, mas o que eu falo para ele? Irmão, você vai atrás do seu, eu vou criar ele da mesma forma que o pai me criou. Meu pai saiu daqui, uma comunidade de Salvador, andava duas horas pra treinar no Vitória, quando ele começou, meu vô era contra, meu vô era contra, porque naquela época eu não apoiava no futebol, e ele venceu na vida. É, e, o que que, e quando eu, eu nasci, quando ele me criou, ele já tinha uma condição financeira um pouco melhor, né? A gente não faltou nada, sempre tinha as coisas... Pô, tudo do bom e do melhor, vamos falar assim. Mas ele falava, tu vai atrás do seu. Tu vai conquistar o teu. Tu tem que ir atrás do seu. E, às vezes, esse, esse playboyzinho leva um pouco mais de tempo esse garoto de uma, de uma classe melhor um pouco mais de tempo para assimilar que ele precisa se cuidar que ele precisa dar vida que ele precisa é, performar para poder ter sucesso o moleque da quebrada mano. o moleque ele quer jogar bola quer desenrolar não tem medo de errar a bola vem, não tá nem aí você tem torcedor se não tem é a oportunidade é, o... é ele é. vai para cima é o sonho ele vai eu quero cima. pedir aqui a gente todo mundo aí deixa o like né quem tá gostando do nosso podcast Deixa o like aí, curte nossa página. É isso aí. E segue a nossa página também no Instagram, né? No Instagram. <laughs> para fortalecer a base e para que a gente possa Esse continuar é trazendo aí. Essas celebridades aí do, do mundo que do que futebol pra estar tá trazendo coisa aí. Coisa do Kaique, na verdade é o Kaique. O Kaique se preparou pra vir hoje, viu? Não Não, tá muito aqui, é é mas é, se tô... ele arrumou até o cabelo. Não, viu? É e a barba, a barba. Não, é. a barba é o charme. É. É, você viver no campo no meio do sol, pô, aqui é ar-condicionado. Até que ficar não. mais bonito, né? Eu quero eu ver, vou... ver se ele apaga a janta. Ah, eu não posso hoje deixar. Hoje é dele, hoje é dele. Olha. Não, e Kaique tem um relacionamento muito bom com os meninos, eu sou testemunho disso, que eu estou sempre nos campos e vejo quando o Kaique chega, a forma com que ele trata, o carinho com que ele está lá com os garotos, é muito bom de ver. Pessoal, estamos recebendo aqui Bruno Martins e, que, e Kaique. Cordeiro. Ah, opa, né, não. <laughs> Bruno, estamos quase chegando aí no final do nosso podcast. Eu gostaria que você falasse um pouquinho mais, caso tenha alguma coisa que você acha que a gente poderia ter lhe perguntado aí. E a gente acabou não exclamando aqui. Fala um pouquinho pra gente aí da, da base. Cara, acho que eu já falei bastante coisa, se assim, é difícil é, lembrar algo pontual. É, primeiro, eu queria novamente dar os parabéns pelo trabalho que vocês fazem. Realmente. É, é nítido que é feito com amor, com, com paixão, realmente. Não é o interesse aqui, não é dinheiro. E eu falo que hoje a BMS ela está chegando onde está chegando. As coisas têm acontecido. Deus tem aberto as portas, porque eu não coloco o dinheiro na frente, eu coloco um propósito. E o dinheiro ele é consequência, né? E graças a Deus hoje eu tenho uma equipe que comprou a minha ideia, que entendeu o que o louco aqui passa. E cara, o, o Kaique, o Balu, Marcela, a Pamela, a minha esposa, que faz parte, todos eles têm a mesma importância que eu sempre. Gosto de falar isso publicamente, é, porque às vezes, como eu estou ali, a minha cara, eu sou. o nome da empresa é meu nome, é, eu estou ali no Instagram fazendo esse trabalho, muita gente fica é, colocando a BMS no Bruno. E não é o Bruno. A BMS é uma, é uma, é uma equipe realmente que entendeu o grande propósito e aonde é a gente trabalha unidos, tentando entregar o melhor possível todos os dias para todas essas famílias e levando é, um legado. Né, que eu acho que na vida o mais importante é a gente entregar algo diferente, entregar um legado. E é isso que eu procuro fazer todos os dias, procuro estar tentando de alguma forma melhorar. E eu sempre falo que quando eu falo na internet, falo no curso, é, nas aulas que eu tenho com, com, com os alunos lá, com o pessoal, e de repente alguma família que está dentro da minha casa, e a minha casa que a gente fala é a BMS, não consegue absorver. E não consegue aprender tudo que eu ensino, tudo que eu quero passar, é, é, é aquilo ali que me deixa mal, que me deixa chateado. Realmente a gente faz com muito amor e, e, e para entregar o melhor possível para que eles possam realmente aprender. Né? Então esse é o meu grande propósito, é levar informação, levar conhecimento e fazer o melhor para a carreira desses meninos. E, e por consequência, me tornar uma, uma grande referência aí na minha, na minha área, que é o que eu, que eu busco, que é o meu grande sonho. E eu estou buscando um dia me tornar um dos melhores. Muito bacana. A base você começou a trabalhar? A base, assim, iniciação há um ano e meio, dois anos atrás, que foi quando eu comecei a, a ver essa loucura que existe aí no, no, no dia a dia né, dessa iniciação, e aí eu comecei a me interessar e, e desenvolver todo esse trabalho. Mas com a categoria de base, mais para frente eu já tinha alguns atletas. É, hoje. A BMS, ela iniciou mais forte no mercado coreano. Então, esse foi um foco que eu, que eu desenhei há três anos atrás, de me tornar o número um da Coreia. Hoje, graças a Deus, a gente é. A gente tem seis atletas brasileiros na Coreia, empresa com mais atletas brasileiros no mercado. Hoje, eu sou realmente o número um ali. É um mercado que eu consigo controlar muito bem. É, e esse foi um foco que eu coloquei. Então, eu sempre falo, cara, isso vai até para os pais, para profissionais. É, na vida, a gente precisa ter convicção. Eu sempre uso essa palavra, convicção, propósito. Convicção é propósito. Você precisa andar nessa linha. Você precisa estar convicto daquilo que você faz todos os dias. Né? E, e é isso que eu busco. Dia, também o futebol coreano ele está tendo uma grande janela e um grande diferencial do que o futebol inglês, que é a exceção? É, mas está se expandindo, expandindo bastante. É, né? na verdade, por que, que eu, eu, eu me botei isso como foco? Porque eu trabalho hoje com a base e a gente trabalha com a iniciação. Então, todas essas captações, a gente espera que esses garotos se tornem referência nas top 5 ligas, né, da, da, as cinco principais ligas do mundo. Esse é o meu sonho, o meu objetivo, para levar para esses meninos. Mas se esses meninos não conseguirem chegar nesse nível, pelo potencial que eles têm, eles precisam ter uma alternativa né, de, de, de sucesso. Porque eu sempre falo que um jogador, quando ele chega nesse nível, top, de seleção brasileira, o telefone não vai parar de tocar. É muito fácil ser empresário de, uma, de um grande jogador, de um top. O telefone não para de tocar. Liga o Barcelona, liga todos os empresários do mundo que são, é, é, que esses que fazem realmente o, o intermediadores, né, que vão fazer o negócio para fazer a venda, o telefone vai parar de tocar nesse nível agora e aquele garoto que teve dificuldade na transição da base profissional que de repente foi seleção de categoria de base a base inteira e no profissional oscilou por algum momento e esse garoto precisa de uma oportunidade ele precisa ter um mercado ele precisa ter uma alternativa então foi dessa forma que a gente estudou o mercado coreano como uma grande alternativa para esses meninos é, hoje eu tenho lá seis atletas um deles por exemplo foi seleção de brasa, seleção brasileira na base no internacional a base toda foi um, jogou no profissional do inter não conseguiu mais ter sucesso e hoje ganha um salário aí igual ou maior até de muitos, a grande maioria dos jogadores que estão na serra do Brasil. Então criamos uma alternativa para a carreira dele e hoje ele está resolvido financeiramente, está construindo uma independência financeira. Então a gente, como empresário, a gente precisa ter essas portas abertas para esses, esses meninos no futuro, a gente conseguir encaixar eles da melhor maneira possível no mercado. Deixa eu aproveitar e me dar aqui, nós já estamos chegando aí no finalzinho já do nosso podcast, mas não poderia deixar de perguntar, como é que você vê o mercado americano? Muito bom. Muito bom. Eu, eu tive uma oportunidade de ser contratado pela FC Dallas em 2011. Fiquei lá dois meses e voltei. Porque eu cheguei lá gordinho, os caras tudo trincado, cara. Cheguei lá, fui tirar a camisa no, no vestiário na né? primeira vez, estava apresentado. Ah, quando eu olhei pro lado, os americanos, tudo trincado, foi meu a mão, tô no lugar errado, véio. Primeiro treino físico, eu quase caí para trás. O treinador falou, viu? Você tá fazendo o que lá no Brasil? Um mês de férias. E eu, o um mês de férias, é só futebol, achando que tava tudo bem. Então, esse é, é, eu perdi uma grande oportunidade, mas naquela época a estrutura já era um absurdo. Assim, Eu lembro muito bem de tudo que eu perdi de não ter ficado lá. E hoje está crescendo cada vez mais. Muito. Haja visto o que vai acontecer agora, né? o que está acontecendo agora. É um mercado que tem tudo para acontecer. Está vindo agora para o mercado brasileiro comprar grandes talentos. Então, eles estão investindo em jovens aqui. Já compraram alguns atletas aí, por, até por 15 milhões de dólares, é, para levar para o mercado da MLS e depois revender para o mercado europeu, nível A eu falo de mercado europeu, Espanha, Itália, Inglaterra, as principais ligas. Então, eu acredito que aí nos próximos anos vai ser uma das principais ligas sem sombra de dúvidas. Maravilha, mercado gigantesco aí, e aí a gente vai buscando espaço aí para essa garotada. Gente, gostaria de agradecer a vocês aí. Estamos chegando aqui no final do nosso programa. Muito obrigado, que faça as suas considerações aí. É, primeiro agradecer a vocês mais uma vez. Eu falo assim que o conhecimento é algo que um dos bens mais valiosos do mundo. E quando eu falo, falei com o Bruno do podcast que recebemos o convite, eu falo assim, eu vou estar tá levando para o pessoal aqui da nossa região o conhecimento, que é algo que não se não se perde. Então assim, o que o pessoal ouviu hoje, que busque conhecimento, que pegue conhecimento e guarde para si, porque uma das coisas que a BMS mais faz é dar conhecimento e é algo que ninguém tira de você. Não é legal o Kaique falar isso. Eu só quero até aproveitar o hoje ele vai no meu Instagram arroba Bruno Martins, tem lá na minha biografia o link do Além do Campo, vai lá dar uma olhadinha no curso, que vale muito a pena o curso é muito completo, tem várias aulas gravadas e toda, todo mês tem uma aula comigo ao vivo, pelo Zoom e mais uma aula ao vivo com o coach Lulinha que é um cara que trabalha com grandes nomes do futebol brasileiro, e fora conteúdos entregues semanalmente para essas famílias estarem completas aí de conhecimento e informação para poder desenvolver a carreira do filho delas da melhor maneira possível Maravilha, muito obrigado. Danilão, é Quero com você. Quero agradecer a vocês aí. Eu gostei de uma coisa aqui muito interessante. Botou Kaique olho de águia. Opa! <laughs> Essa aí eu gostei. É, é bom. Ninguém, ninguém falou aí do cabelo dele, não? Não, ah, claro Cabelo ainda não falaram, não. não, não. Ninguém falou do cabelo ainda não falaram, não. <laughs> mas, Kaique, queria agradecer você. Parabéns Valeu, pelo meu trabalho. Obrigado. Não, parabéns. Prazer obrigado. em conhecer. Adorei nosso bate-papo. Diferente. Está, estão convidados para os próximos, com coisas novas. E com novidades, né? Quero se novidades do futuro. E quando você trouxer o um menino que eu sou fã, <laughs> por favor, eu quero ter um podcast com ele. Vamos ver, vamos ver, vai viabilizar isso aí. Traga Viabiliza aqui. aí que está de portas abertas para vocês. Legal. É, é isso abraço. aí. Muito obrigado a todos. Obrigado a vocês também que aí dedicaram o seu tempo aí para estar tá nos ouvindo aqui. E até a próxima, se Deus quiser. Obrigado. Valeu. Boa noite. Obrigado.